Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula aqui no nosso canal, dando continuidade aos nossos estudos, o nosso compêndio para viola de arco ou viola erudita. Nós estamos aqui trabalhando então agora a segunda parte da lição 34, uma melodia muito simples, muito conhecida, tá? Que é o tema de Brilha, Brilha, Estrelinha em Dó maior, onde nós vamos executar essa melodia na corda Dó e na corda Sol. Nós já executamos essa melodia lá no início dos nossos estudos, onde ela tinha uma outra tonalidade. Esta tonalidade é a tonalidade de Dó maior. Observe, né, que aqui na nossa armadura de clave, nós não temos nenhum acidente. Okay? Continuamos aqui com a estrutura de Dó maior, que é todas as notas naturais, e também a forma de compasso 4x4, ou seja, um compasso quaternário. É uma lição muito simples, só temos aqui mínimas e semínimas. Ah, qual que é então o segredo dessa lição, se ela é muito simples, é só tocar ela e passar? Não, nós temos que fazer aquela questão, troca de corda, bom? Tocar direitinho, fazer com que o som na corda Dó e na corda Sol seja um som mais maduro, mais robusto, nada de som flautado ou soprado. Esta é uma lição mais simples que a anterior, porque ela não tem grupos rítmicos, né, assim com um grau de dificuldade elevado. É uma lição simples, é arco para baixo e para cima, no meio do arco, mantendo a sonoridade e a troca de corda, sem qualquer outros gestos, vamos dizer assim, bruscos ou exagerados. Muito bem, leitura, muito simples, eu tenho lá corda Dó, corda Sol, um na Sol, corda Sol. É como se eu estivesse tocando lá atrás aquela musiquinha que eu lembrei no começo do vídeo, porém em cordas diferentes. Muito simples, né? Então, aqui o que a gente vai fazer? Vamos mapear ela então. Então, vou começar aqui na corda Dó, né? Ó. Um, dois. Troca de corda. Observe que é o mesmo dedilhado 1 que nós aprendemos até agora. Dó, Dó, Sol, Sol, Lá, Lá, Sol, Fá, Fá, Mi, Mi, Ré, Ré, Dó. Bem simples, tá? Então vamos fazer uma primeira leitura e depois a gente liga o metrônomo e toca junto com o metrônomo. Vamos lá? Observando sempre que no final de cada linha nós temos ali uma figura de dois tempos, onde eu tenho que preencher esse valor e entrar a tempo na próxima linha. Muito simples. Vamos tentar? Primeiramente a leitura. Meio do arco, sonoridade. Fazendo o som certinho, estou usando a articulação igual para todas as notas, vou ligar o metrônomo. Liguei o meu metrônomo, 65, vamos então fazer a execução com o metrônomo. 1, 2, 3, 4. Thank you.
muito bem, uma lição simples, fácil de executar, mas tem que ser repetida várias vezes para você pegar essa habilidade de tocar nessa região que é corda dó e corda sol, que cansa um pouquinho o ombro. Uma dica muito importante: evite tensões, levantar demais o cotovelo ou tentar segurar todo esse peso do braço com o ombro. Não, relaxa o ombro, permita que a sua mão eleve o restante dos seus membros, né, dos braços para cima, o braço e o antebraço, tá bom? Nada de levantar o cotovelo acima da mão ou ficar com o ombro aqui, ó, tenso. Relaxa o ombro e o movimento da mão vai fazer esse trabalho. São orientações básicas para você não sofrer e não lesionar ou criar qualquer desconforto durante os seus estudos. Muito bem, pratique repetidas vezes, treine a leitura, treine o comentário, toque buscando uma sonoridade robusta na viola, tá bom? Principalmente a corda dó, a corda sol, que são um pouco mais pesadas, menos arco, mais tração, tá bom? Conciliando ali peso, velocidade e a direção do arco, né? Ponto de contato, peso e velocidade. Esses fatores em conjunto vai gerar aí um som agradável e robusto no seu instrumento. Muito bom, ficamos por aqui. Estude bastante, né? Reveja as aulas anteriores, estude, pratique bem. Na próxima aula, então, nós vamos tratar então da lição 35 do nosso compêndio. Bons estudos para vocês e nos vemos na próxima aula. Até lá!